Panda. I got broads in Atlanta. Just took the lean in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacy. Eu também. Só entrei porque eu vi lugar para me sentar. Bravo. Olá, tudo bem? Tudo legal. Muito obrigado. Olá, tudo bem? Esse ônibus está indo para onde? Olá, aqui está o churro, para todo mundo churro, churro. Oi, preciso de água.
sei como vai. Um bilhete de água, por favor. Na campo, então, quem vai me devolver o outro? Eu sou o Douglas, você não é o Douglas. Leva eu! Leva eu! Não! Tudo bem? Um bilhete de estabilidade, por favor. Lovely cheese. Um bilhete de ar, muito obrigado. Thank you.
Meu Deus do céu, Berg! Meu Deus do céu!
Continua, velho!
fuck! Entrei porque eu vi lugar para me sentar. Ah, que barbaridade! Sua vagabunda! Yeah.
motorista quando chegar um ponto antes do segundo. Preciso de um bilhete a curta distância. Pede o bilhete. Thank you.
Olá, motora. Beleza?